Já vamos, né? Então, novamente, bom dia, bem-vindo à Conexão Luota, né? Hoje, ó, com a Katsugi, né? Lá de Naruto, né? E aqui tá frio, não sei como tá para vocês aí, mas aqui está chovendo, né? E caso vocês pudessem ver, estou com uma pilha de baldes desse lado aqui do no meu estúdio, né? Tem umas goteiras aqui por causa dos gatos, né? Então, tá aqui, ó, tá parecendo que tem um queijo suíço no meu teto, né? Então vamos lá, né? Começando, né? Londres está nevando, ó. Legal. Então, aqui, né? Ai, meu Deus. Sempre dá um cliquinho que você dá aqui, o negócio anda. Agora. Então vamos lá, né? Programação de hoje, gente. Temos dica de livro, né? Como sempre. Dica de filme, né? Uma dica de uma série nova que tá lá, né? Na Disney. Ela estreou ano passado, mas esse ano tá na segunda temporada. Eu já comecei a ver a segunda, ó. Show de bola, né? Quem puder baixar, né? Vamos falar hoje sobre o açúcar, gente, o doce pecado, né? Aí, Maria José, bom giorno! Vou falar também de carboidrato, lipídios e a trilha de hoje, como vocês já perceberam, são duas bandas, anos 80, anos 90, né? Muito marcante a banda dos anos 80, né? Na minha infância, né? Que é Hot Set, né, gente? Fantástica essa música, né? Essa banda, né? E Cranberries também, né? Duas bandas bem interessantes que vai ser nossa trilha sonora do intervalo, né? Tranquilo? Tá bom. Começando o nosso falar, né? Dica de série, gente. Eu vi a primeira temporada, fantástico. Trouxe um novo fôlego para Star Wars, né? O Mandaloriano, né? Então, quem curte Star Wars aí, veja a primeira temporada, né? Muito boa. E a segunda começou quente, né? Tem o famoso Baby Yoda, né? Então, tá aí, né? Vale a pena, gente. Maladoriano. Então, quem gosta de Star Wars, tá aí, né? Queria muito fazer o cosplay do Maladoriano, mas nem imagino como fazer uma armadura dessa, né? Filme da semana, gente. Pegando, infelizmente, né? A Isamara falou a questão do filme, mas é um documentário bem interessante que ele vai falar do tema da nossa aula, né? A gente tá falando de dois compostos químicos, né? Bioquímicos, né? Ligados a substâncias orgânicas. Muito importante que afeta muito, muitas doenças tá aí, né? Afetando a gente, que é as gorduras e os carboidratos. Então, esse documentário aí é legal de se ver, que ele vai falar duas coisas. Ele vai falar da questão de como as empresas se aproveitam de que a gente gosta de açúcar e gordura, né? Isso é uma coisa biológica, para que a gente coma mais e gaste mais e fique doente lá na frente, né? Então, é um documentário muito bom. Faz você pensar muito sobre o que você anda comendo, essas coisas e tá aí a dica, né, do nosso documentário, né? Como eu falei para a Isamara, como nossa carga horária também é uma carga horária não presencial, os filmes acabam cumprindo parte dessa carga, né? Mas vou pensar em alguma coisa, Isamara. Não se preocupe. Tranquilo? Então, ó, filme da semana. Tá certo. Pode deixar. Anotado aí. Tranquilo? Gente, pessoal do livro, não se preocupe, não. Estou esperando o cartão virar. Início agora é dezembro, eu estou vendo, viu? Porque estou devendo os livros. Então, tá aí o documentário, muito bom, né? Olha lá, vamos falar da quantidade de açúcar. Eita, miojo é perigoso, Vinícius. Eu nem imaginava que o miojo era perigoso, mas é perigoso também, viu? Vai saber hoje, né? Olha lá, quantidade de açúcar nos alimentos, só como eu chamei do doce pecado, né? Então, vamos lá, né? Ó, do todo o açúcar que a gente consome, né? Esse total de açúcar, 36%, né? É consumido no Brasil, né? Desses alimentos industrializados. Ele tem o consumo aqui no Brasil. Então, esses alimentos já são doces por natureza. Então, o que a gente faz? A gente ainda acrescenta mais açúcar nele. Estão entendendo o negócio? Então, ele já tem uma alta taxa de açúcar, né? Então, 36% desse açúcar vem nesses alimentos. E os outros 64% a gente coloca mais. Exemplo, o Kisuke, né? Não sei como é que se chama hoje em dia, mas o Kisuke, aquele refresco lá. Ele já tem uma quantidade altíssima de açúcar, a gente ainda adoça, né? Eu me lembro que eu gostava dele bem docinho, né? Então, né? Então tá aí. Então, do alimento que a gente consome, ele já tem um alto teor de açúcar, 36% desse açúcar. Os outros, 64%, a gente aumenta de açúcar no alimento. Entendeu? Então, ó, tá aí. Aqui no Brasil, ó, de 2013 a 2014, foram 12 toneladas de açúcar consumidas, né? Seria uma piscina olímpica, né? E o Brasil, né? Nós somos o quarto país a consumir açúcar, né? Mas aí, né?
Está aí dizendo, a Organização Mundial de Saúde libera que uma pessoa deve consumir 25 gramas de açúcar. Isso por dia. Dia. Que seria 6 colheres de chá. Entendeu? É isso que é outra questão que a gente fala também, né? A quantidade, as, a gente manda, a gente é recomendado para ser saudável, porém essas comidas saudáveis são caras, né? Ou são caras ou levam um tempo para preparar, né? Então, eu estou voltando devagarinho, mas eu dei umas caídas pela Coca-Cola esse final de semana, né? Tá pronto. Então, o limite da gente, ó, a gente tá assim, ó, o limite de para a gente passar de açúcar seria 12 colheres por dia, né? É, Antônio, por que não comer o açúcar, né? Mas assim, ele não está dizendo para você não comer, ele está dizendo que a quantidade que ingerimos é alta. Entendeu? Então, para vocês que estão na fase boa, né? O Gold Life, né? É tranquilo, mas lá na frente aí começam as complicações, tranquilo? Então, vou lá, ó. O recomendado, ó. Um verde seria vocês ao longo do dia tomar 6 colheres de açúcar ao longo do dia, né? Certo? Então, né? Eu não sei, a pesquisa não mostra se. Eu considero todos os alimentos. Alguns alimentos já têm açúcar lá dentro, né? As frutas, por exemplo, têm açúcar, né? O limite ali de atenção é 12 e de 18, né, em diante. Pronto, é o limite, né? Evitar. Por quê? Olha, nos últimos anos, você vê como a coisa é séria, a quantidade de casos de diabetes em homens aumentou 54%. E no caso das mulheres, 46%. Entendeu? Nesses últimos anos. Por quê? A quantidade exagerada de açúcar que a gente come, né? Certo? Sim, mas o caso, Erilane, o que acontece desse açúcar que a gente consome, que é o açúcar processado. Entendeu? É como se eu concentrasse o açúcar numa quantidade alta. Eles aconselham ou você não usar açúcar, ou você usar açúcar, por exemplo, mascavo, que não é tão industrializado, não é tão pesado, né? Tem, se eu não me engano, o açúcar do coco também, que o pessoal toma também. Então, seria você tentar evitar o açúcar ou consumir menos ou usar outro, né? Sim, mas está bem dentro desse limite. Você também não pode exagerar, né? Tranquilo? Henrique, caro ser saudável, né? Então, vou lá, para você ver, ó, a quantidade de açúcar nos alimentos. Uma lata de refrigerante, uma Coca-Cola, ela tem 37 gramas de açúcar. Lembrando, ó, que o recomendado da gente é 50 gramas, ó. O limite da gente, o recomendado é 50 gramas. Então, ó, só na latinha de refrigerante eu tenho 37, né? O bolo industrializado, uma fatia, tem 24. Um biscoito recheado, três biscoitinhos, tem 14 gramas. O iogurte, 13 gramas. E o achocolatado em pó, Nescau, tudo, tem 7,5 gramas. Sim, essa é a realidade. Por exemplo, na cantina. A cantina de lá no IF, a maioria dos alimentos que são baratos não são saudáveis, né? Aquela pipoca, aquele negócio tudinho que faz mal, né? É se adaptar. No Rio, era muito comum, aqui eu não vejo o pessoal mais acanhado para isso. Mas muita gente levava marmita, né? Levava marmitinha lá com as suas coisas. Eu já vi gente no IF fazer isso, levar a sua comida, né? Para evitar a comida lá do IF, né? Olá. Porém, menos mal, ó, menos mal. As empresas, elas têm um acordo de diminuir a quantidade de açúcar dos alimentos, 144 toneladas, até 2022. Né? Daqui a 2 anos, os alimentos que vocês vão consumir, eles terão uma quantidade menor de açúcar. Né? Porém, olha ali a segunda linha, né? Não existe dados da quantidade de açúcar nos alimentos. Entendeu? E outra coisa, eles vão colocar 23 categorias de produto: bebida açucarada, biscoito, bolo, mistura, achocolatados e lácteos, né? Aquelas bebidas lácteas. Porém, olha, eles não vão tirar o doce da bala, da geleia, do chocolate, do sorvete, da gelatina, do refresco em pó, das barrinhas e cereais matinais. Eles não estão na lista de redução de açúcar, né? Então você vê que a coisa não é tão simples. Você vê a taxa de redução, ó. No caso do achocolatado em pó, eles vão tirar 10% do açúcar, né? Do biscoito recheado, 62%, aqueles, né, negresco, aquilo ali é uma bomba calórica, né? O bolo, 32%. A bebida. Opa, só um instantinho, gente. Deixa eu tirar aqui o som. Pronto, tirei. Né?
É a bebida, 38%, até que hoje em dia tem uma coca que é adoçada com sávia, se eu não me engano, né? Que ela tem um teor menor de açúcar, mas tem o sódio, né? 46% de mistura de bolo e 53% das bebidas lácteas, né? Então você vê que se eles vão tirar isso tudo, a quantidade de açúcar lá dentro é alta, né? Alta. Então, vamos lá. O que causa isso, né? Não vai, muitos de vocês não vão perceber muito dessas doenças agora pela questão da idade, né? Então, isso acumulando ao longo do tempo, você vai ver, ó, alteração dos níveis sanguíneos de triglicerídeos, né? E glicemia, né? Taxa de açúcar. Pronto, um amigo meu foi internado há pouco tempo, né? Pegou Covid, ele. Ele é novo, tem 40 anos, né? Qual foi o caso dele? Acima do peso, 150 quilos, a taxa de glicemia, o normal é 100. Ele estava com 500, né? Quase foi. Aí, ó, resistência insulínica e diabetes. Porque o que acontece? Essa quantidade de açúcar que você vai ingerindo ao longo da vida, ela vai destruindo o seu pâncreas. Então, com o tempo, o seu pâncreas para de produzir insulina. Consequência disso, diabetes, né? Doenças cardiovasculares, alteração da pressão arterial, acúmulo de gordura, obesidade e câncer, né? Então, literalmente, vocês estão vendo que o peixe morre pela boca, né? Professor, Sim, pode falar. eu tinha um tio meu que teve diabetes, aí ele precisou amputar a perna. Aí depois que ele amputou, ele não resistiu mais. Aqui a gente teve um vizinho da gente também aconteceu isso também, se não me engano, lá do Rio, que ele foi tendo problema de diabetes, não cuidava e ele foi cortando pedaço por pedaço. Cada vez que ele ia para o hospital, deixava um pedaço lá, né? Aí chegou um ponto que não deu mais. Agora sim, vocês estão vendo esse quadro aí, né? Estão vendo aí o quadro amarelo? O Professor, que que vocês entendem desse quadro aí? é a resposta do açúcar no cérebro. Por aí, tá chegando perto. Então, ó, o que acontece? A ingestão do açúcar, ela libera, estimula o cérebro a liberar a dopamina. A dopamina é o hormônio do prazer, né? Do bem-estar, né? Então, essa sensação de prazer é tão boa que você tem vontade de comer mais açúcar para liberar mais dopamina, para ter mais prazer, entendeu? Então, o açúcar, ele tem esse papel, né, do relação ao prazer, certo? E tem outra situação também, gente. O açúcar também, como é uma fonte de energia, a primeira fonte de energia que o corpo vai usar, ele é importante para dar suporte para a gente, né? Tanto que os homens primitivos, a ingestão de açúcar para eles era top, porque eles tinham mais força, né? Meu áudio está saindo? Não, Rodrigo, tá não, tá tranquilo, certo? Então isso aí, gente, esse circuito aí do açúcar, você pode trocar o açúcar por qualquer outra coisa. Esse aí é o caminho do vício, né? De várias coisas. Por isso tem gente que é chocólatra, né? Certo? Então, o E aí, chocólatra é professor? isso daí, né? Pode falar, Rodrigo. Tirando dúvida, porque assim, meu pai tem diabetes, sabe? Só que aí ele usa o açúcar mascavo no lugar do açúcar normal. Só que é o seguinte, ele come esse açúcar, ele consome esse açúcar mascavo em alta quantidade, até ele ficar bem doce. É prejudicável do mesmo jeito do açúcar industrial ou não? Sim, porque o caso dele, ele tem que tentar reduzir os açúcares, talvez trocar o açúcar por adoçante, né? Porque o que acontece, pronto, eu estou tendo a experiência do açúcar mascavo, Rodrigo. Se eu bobear, eu coloco a mesma quantidade de açúcar que eu colocava quando eu era o branco. Tá entendendo? Exatamente, é o que ele faz. Então seria uma coisa pela outra. É como se aquela pergunta, o que pesa mais, 1 quilo de pena ou 1 quilo de chumbo? Na verdade, você tem 1 quilo ali. O que que vai acontecer é a quantidade, né? Então você vai adoçar do mesmo jeito que antes. O recomendado no caso de diabetes é fazer o corte de açúcar mesmo. E como está aqui a Eriline está falando, trocar por adoçante, né? Mesmo que os adoçantes também tem uma coisa meio complicada também, né? É como eu falei, biologicamente a gente é viciado em açúcar, gente. Você vê, a gente vai numa loja de doce, aquelas docerias mais chiques, né? Você fica babando ali. Porque assim, é uma coisa biológica, né? Até você vencer isso, é complicado. E uma coisa que vocês vão perceber, quando seus pais vão ficando velhos e vão sendo proibidos de comer as coisas, mais eles querem comer.
Lá na frente você vai ver, ó, seu pai. Quem, é, quem tem avô, por exemplo, aí vê os filhos brigando, ó, avô, mãe, a senhora não pode estar comendo doce. É só um pouquinho, minha filha. Nem faz. E pronto. Aí nesse pouquinho. Peraí, deixa eu botar aqui o som para sair na televisão, que ele tá saindo aqui. Ah, tá aqui o áudio, sair. É, tá saindo aqui, eu não tô escutando vocês muito bem. Deixa eu ver se eu consigo. É. Gente, vocês têm que falar só um pouquinho mais alto, porque ou tá baixo o som, que eu não tô escutando direito. Não, se... É. Tinha um vizinho aqui que bebia, aí ele dizia, meu avô bebeu cachaça a vida toda e viveu 1000 anos, né? Mas ele não viveu 1000 anos, né? Tranquilo? Então, ó, biologicamente a gente é viciado em açúcar e gordura. Por quê? Porque são fontes de energia, né? Então, o nosso corpo, ele pensa como se a gente vivesse lá para trás passando fome. Então, o que acontece? A gente engorda exatamente por isso. Nosso corpo pega o açúcar que a gente consome rapidamente, né? A gente vai usar de primeira, e guarda gordura para quando chegar a época da vaca magra, né? Que ele pensa que a gente vai passar fome, né? Então, aquele mecanismo biológico lá de trás do tempo da caverna ainda continua hoje, né? Deixa eu pôr a cana que é doce. Deixa eu botar aqui, entendeu? Então, esse é o circuito da dopamina, né? Então, ó, isso aí está mostrando o teor de açúcar, né? Nos alimentos. Você vê que são altos, ó. Principalmente a Coca-Cola, né? Essa Coca-Cola é um caso sério, né? O que isso vai causar hoje em vocês? Nada. Mas esse consumo progressivo, por isso que o documentário é legal, que ele fala do perigo dos fast food, né? Tanto que quando a primeira vez, a primeira loja do McDonald's que abriu no Japão, o primeiro ministro japonês foi, né, foi convidado, e aí ele comentou, né? Isso é a vingança dos Estados Unidos em relação ao Pearl Harbor. Que ele fala da questão de eles terem uma comida muito saudável e vai entrar uma comida que é horrível, né? Professor? Sim, pode falar, Cíntia. Esse documentário é sobre um cara que passa mais ou menos um mês só comendo porqueira, é? Ele passa um mês, ele faz o, ele passa um mês comendo no McDonald's. Se eu não me engano, no final ele passa mal. Na verdade, se eu não me, faz tempo que eu vi, eu não me, eu, ele não chega aos 30 dias. Antes dos 30 dias, o médico fala, pare. Estou tentando ver se é isso, Maria José. Muito bom documentário por isso. Porque o alerta, isso que é legal, vocês têm que perceber, por isso que é legal o documentário, que ele mostra como a questão da indústria ela está ali por trás. Entendeu? O fato do McLanche feliz... Lá eles têm uma promoção que não tem aqui, que é o tamanho extra grande, né? Tipo assim, é um copo de 1 litro de Coca-Cola, gente. No lanche, então, quer dizer, você pode aumentar o tamanho do hambúrguer para ficar um negócio desse tamanho e 1 litro de refrigerante. Então, imagine, né? Então, assim, é tenso. Então, vocês estão vendo, né? A quantidade de açúcar, né? Esse aqui é um vídeo de uma nutricionista, ó. Vai falar do miojo, ó. Para quem falou aí do miojo, a quantidade de gordura e açúcar nos alimentos, ó. Dê uma olhada aí, por favor. Olá, tudo bem? Eu sou a Thaís Miranda, nutricionista. E eu sou a Laura. A Laura é minha filha. E hoje nós estamos aqui para tentar te convencer a evitar o consumo de produtos processados e ultraprocessados. E para isso eu trouxe alguns exemplos aqui e a Laura vai me ajudar a te mostrar quanto de gordura e açúcar que tem nesses produtos. Então a gente vai começar pelo suco de caixinha e a Laura vai mostrar para a gente quanto que tem de açúcar num suco de caixinha, Laura? 100 gramas de açúcar. Então, essa quantidade presente em 1 litro de suco de caixinha. E na batata, quanto que a gente tem de gordura? 40 gramas. 40 gramas de gordura. Então, se eu consumir uma embalagem dessa de batata, eu estou consumindo 40 gramas de gordura. E no macarrão instantâneo, quanto que a gente tem de gordura? 16 gramas. 16 gramas. Então, para quem acha que no macarrão instantâneo não tem gordura, cuidado. E no suquinho em pó? Uma embalagem de suco em pó, quanto que a gente tem de açúcar? 18 gramas e meia.
18 gramas e meio de açúcar. Lembrando que essa embalagem contém 25 gramas. Isso quer dizer que a maior parte dele é composta por açúcar. E no refrigerante, Laura, quanto que ele tem de açúcar? 37 gramas. 37 gramas presentes em uma embalagem de 350 ml de refrigerante. Se eu fizer uma comparação com o suco, em um litro de refrigerante eu tenho a mesma quantidade de açúcar. Então, eu tenho em torno de 100 gramas de açúcar em um litro de refrigerante. Paula, e na bolacha recheada, quanto que a gente tem de açúcar? 60 gramas. 60 gramas de açúcar e de gordura? 28 gramas. 28 gramas de gordura. Então, essa é uma embalagem de 144 gramas de bolacha recheada e você estaria ingerindo 28 gramas de gordura e 60 gramas de açúcar. Um outro fator importante que eu quero lembrar para você é a quantidade de sódio. Um exemplo muito clássico é o macarrão instantâneo. Aqui a gente tem 1.462 miligramas de sódio. E a nossa ingestão diária é em torno de 2.400 miligramas de sódio. Então, quer dizer que se eu consumo uma embalagem dessa, eu já consumi mais da metade da minha recomendação diária. Então, estamos aqui para mostrar a importância para você de olhar a embalagem, de verificar a quantidade de açúcar, de gordura e de sódio dos alimentos processados e ultraprocessados. Espero que você tenha aproveitado as nossas dicas e siga o nosso conselho, não é, Laura? Então, um abraço e até mais. Tchau, tchau. Você lembra qual foi a quantidade de açúcar recomendada pela Organização Mundial de Saúde lá no início que eu falei? Você lembra? No meu tem 6. 50, valeu, Antônio Vitor. Então, ó, 50, né, é a quantidade, né, 50 gramas de você ter que consumir por dia. Só que aquele suco e a Coca-Cola é 100, o dobro, né? Então você vê que a gente não tomar cuidado, né, qual o corpo que vocês vão estar construindo amanhã, né? Então aqui, ó, 50 gramas, desculpa. Então aí, ó, pirâmide alimentar, né, embaixo os alimentos para a gente consumir mais e lá na ponta para a gente consumir menos, que são exatamente óleos, né, gorduras e doces, né, carboidrato, né? Sim, sim. Porque você briga, Erilaine, você está brigando não só com o seu desejo de comer, por exemplo. Aquele programa Quilos Mortais, ele mostra muito isso. Às vezes a pessoa quer fazer dieta bem direitinho, aí o que a família faz? A mulher tá ali querendo perder peso, é viciada em comida, e tá ali comendo a salada, né, porque geralmente as comidas não são gostosas, e tá o cara do lado comendo uma picanha com batata frita, ervilha, Coca-Cola e pronto. É difícil manter a dieta. O custo é difícil, né? O custo. E a questão do tempo também, né? É o tipo de comida que requer uma outra preparação, né? É, isso eu não sei, Marisa, eu teria que ver. Eu tô tomando pão integral, né? Tá vendo? Então, tá aí. Eita. Ó, isso aqui... Eita, passou. Isso é exemplo, gente, de obesidade mórbida, né? Certo? E a gente vai ver lá na frente o quanto disso está acontecendo, está aumentando a quantidade de pessoas que estão passando dos 200 quilos. Né? 200 quilos. Então, se fala hoje em dia... Né, hoje... Professor, isso aí para voltar a emagrecer, vai ficar com tanta pele sobrando. Sim, é aquele programa que eu falei, quilos mortais ele morre. Isso aí é um trabalho de no mínimo 2 anos, para a pessoa voltar, reduzir o corpo todinho. E tem mais um ano só para tirar o excesso de pele. Eu com uma pochetezinha já fico incomodada. Imagina se eu ficasse desse tamanho. É porque, ó, você perde a mobilidade, você se torna altamente dependente, porque você não consegue levantar, então tem que tomar banho, tem que fazer tudo. Tem alguns Como é que tira o excesso de pele? Né? Ele faz com cirurgia plástica mesmo, hein? Por exemplo, eu tô aqui, né? Eu tô com isso aqui de pendurado, tá vendo assim, ó, um exemplo, né? Aí o médico vai lá, corta esse excesso e costura. Fica com muitas cicatrizes. Professor. É como roupa. É como se você fizesse com uma roupa cortando, né? Eu vi que ele faz um teste para saber se você vai ser aprovado.
porque você pode estar muito abaixo do peso também. Eu vi uma menina que ela ficou, saiu de obesa para anoréxica, aí não podia tirar o excesso de peso, ela tem que ganhar músculo. É. Esse é muito tenso, porque entra naquele sistema que eu falei lá da dopamina, né? Por isso que a dopamina, ela tá muito associada ao vício. Eu tenho uma aula que eu vou dar na turma de tarde, que eu vou falar da psicopatia. E tem lá dentro do circuito do psicopata, foi registrado altas doses de dopamina. Então, o Sim, ato de matar inclusive. para ele está associado a isso, ao prazer, né? E o do uso das redes sociais, que eu já citei aqui, também libera dopamina, os likes e muitas outras coisas. Sim. É por isso que tá o vício hoje em dia, né? Então. Pode falar, Henrique. Não, só concordei. Porque, por exemplo, celular. É difícil a gente ficar sem celular hoje em dia. Eu voltei a treinar, né? Porque eu tô muito ansioso. E eu já faço. Quando eu passei. Pronto, eu fico todo dia recebendo mensagem de aluno, né? Não tô criticando ninguém, não, gente. Só um comentário. Perguntando coisa, alguma coisa. Aí no horário que eu tô treinando, eu boto o celular dentro de uma caixinha do armário lá para poder treinar e não ligar, não ficar pensando no celular. Que já aconteceu de eu estar treinando e toda hora tá parando para responder alguma coisa do trabalho, né? À noite, né, gente? Gente, recebi mensagem de 1 hora da manhã de aluno. Professor, Pode falar, Adelaide. eu não sei se sou só eu, mas depois que eu comecei a usar celular, parece que é uma extensão do seu corpo, porque onde ele tá, você meio que sente que tem uma linha dele pra você, é muito louco. Sim, é uma dependência enorme, gente. Vicia. Você não tem mais vida pessoal. É o celular, manda tudo na sua vida. É terrível. Eu tenho um amigo que ele não tem redes sociais, aí eu acho muito estranho. É porque você se torna. Aí entra no que Henry falou. Você se torna obrigado a ter redes sociais. Por exemplo, hoje, né? Digamos, vocês são obrigados a ter um Google, um e-mail, né? Um e-mail escolar, porque vocês estão acessando a aula, né? Então, quer dizer, eu se torno obrigado. Eu demorei muito para entrar no WhatsApp, porque eu achava que ia ficar escravizado, né? E eu percebo isso. Às vezes eu estou viajando e estou recebendo mensagem de cor de trabalho, né? Então, assim, é difícil se desligar, né? Já que, pronto, eu estava no cinema e o celular tocando, né? Eu penso que eu trabalho. Então, complicado. Certo? Então, vamos falar agora de carboidrato e lipídios, né? Para a gente ver, né? É, o Twitter e o Face. Eu acho que hoje em dia o Instagram, a gente estava falando, a questão como ele destrói a autoestima, né? Falar, né? Professor, queria Carboidrato, sair né? Ele vem de sacarídeos ou sacarum, que quer dizer açúcar, né? Então, eles são amplamente distribuídos entre plantas e animais, né? Porque eles vão ter basicamente duas funções. Eles vão ter funções estruturais e vão ter funções metabólicas, né? Ou eles vão participar de estruturas ou vão estar relacionados a algumas reações. Tudo ok? Natal Cap, ó, é o horário da campanha, viu, gente? professor. Pode falar, Everton. O nome não tá errado não, hein? Tá carboidratos. Ah, desculpa, tá. Vou corrigir já. Obrigado. É. Eu tenho um vizinho que disse que tem um bolo assim dessas cartelas, nunca ganhou nada. Nem um bom dia. Na verdade, eu gosto de uma rede social que acho que é Lean Liking, que é uma rede social de profissional, né? Geralmente você faz o cadastro lá para poder ter contato com pessoas da sua área de trabalho. Então, por exemplo, eu faço a rede social e vinculo, por exemplo, professores de biologia, escolas, faculdades. Então, ali eu consigo eles avaliarem o meu currículo. Seria uma rede interessante, né? Mas essa rede mais assim de divulgação é complicado. Pronto, acho que eu falei para vocês, eu estava num restaurante, o pessoal tudo comendo, o casal namorando e no celular, né? Instagram, só para quem quer. É, o Instagram ele acaba com a sua autoestima, se bobear, viu? Vamos lá. Eles vão ser divididos em três classes, né? De açúcares. Ela vai estar associada com a quantidade de monossacarídeos, tudo ok? Então, o monossacarídeo é a unidade básica do açúcar. Então, quanto mais monossacarídeos eu tenho, eu vou classificar esses açúcares nesse tipo, entendeu? Quanto maior a quantidade, é o nome que ele vai receber, tranquilo? Então, ó, o monossacarídeo mais simples, né? Ele vai ter de 3 a 7 carbonos, aí, que vão ser as trioses, pentoses e hexoses, né? Hexose.
né? Que seria 3 carbonos, 5 e 6 carbonos. Tranquilo? O monossacarídeo, mais simples. Os disacarídeos, que vão ter 2 monossacarídeos, ó. Ele tem 2 monossacarídeos e é o disacarídeo, que ele vai ter de 3 a 7 carbonos, né? E, eita, cadê o polissacarídeo? Ah, tá ali. E os polissacarídeos, que são os sacarídeos, né? Os açúcares de cadeias compridas, né? Longas, né? Que basicamente vai ter 2 funções, reserva de energia e estrutural. Tranquilo? Aqui a gente vê a formação dos sacarídeos, né? Dos disacarídeos. Então, você tem açúcar maior, quando vocês falarem lá de sistema digestivo, lá no ano que vem, né? Se eu tiver com vocês, que só Deus sabe, né, como é que vai ficar, que eu nunca fico com a turma no ano seguinte. Então, a sacarose é o açúcar grande e ela é formada de 2 monossacarídeos, que é a glicose e a frutose, né? Exemplo é o da cana-de-açúcar, né? Aquele açúcar lá da cana é chamado de sacarose. A lactose, que é a do leite, né? Que é a glicose mais a galactose. E a maltose, que é a glicose mais a glicose, que está no malte, né? Tranquilo? Então, o disacarídeo é formado de monossacarídeos. Professor. Sim, pode falar, Adilane. Esse malte é aquele negócio de cerveja? Sim, sim, sim. Ah, tá. Que ali ele vai fermentar para virar cerveja, né? Tranquilo? Então, ó, funções do carboidrato, né? A primeira delas é energético. Lembrando, a primeira fonte de energia é os açúcares, né? E depois vem os lipídios. Por que nós engordamos? Nós temos uma alta ingestão de açúcar, comemos muita coisa doce e comemos muita gordura. Aí o que acontece? O corpo vai pegar esse açúcar todinho e vai queimar, produção de energia, e vai pegar essa gordura e vai acumular, né? Vai guardar. Por quê? Lembrando, mesmo que hoje a gente não passe fome, né? A gente tenha que caçar, não viva numa floresta, né? Como largados e pelados, o seu corpo, ele pensa desse jeito. Então, o que, que ele faz? O que está sobrando de reserva de energia, eu guardo. Então, eu vou guardar nas células de lipídio, né? Então, por isso que a gente tende a ganhar barriga, né? Que isso aí é uma reserva, né? Para um período de seca, né? Eu só achei no YouTube, Henry. Mas vou dar uma olhada na Netflix que tem, se tem lá, sabe? Tranquilo? Então, ó. Primeira fonte de energia. Ele participa na estrutura dos ácidos nucleicos, do nucleotídeo, a gente vai ver a foto, né? Parede celular de células vegetais, né? A madeira. Tem nada de madeira aqui perto que eu posso mostrar. Então, a parte dura que forma a madeira é um açúcar, certo? É a parede celular das células. E a carapaça dos artrópodes, aquela casquinha lá do besouro, da mosca, tudo, é um açúcar também, certo? E a gente vai ver também que participa dos processos de interação de célula a célula, né? Na parede da membrana, eu tenho açúcares, né? Glicocálix, que eles vão atuar como receptores. Isso eu nem vi as fotos ainda boas, né, Michel? Tranquilo? Lubrificante nas articulações esqueléticas, né? Então, na articulação do joelho, eu tenho um açúcar, ó. Né? Armazenamento, o amido nos vegetais e o glicogênio no animal. Tranquilo? Tem na Amazon? Legal. Então você já vê uma imagem melhor, né? Tem o 12, vou dar uma olhada no 12. Ó. Tem um bom, que acho que a gente até comentou. São dois irmãos gêmeos. Né? Lembra daquela que a gente falou da aula de método científico das variáveis? Então eu peguei, são dois irmãos gêmeos. Então aí, ó, as variáveis estão fantásticas. Eles têm o mesmo peso, a mesma altura, a mesma idade, mesmo sexo, tudo. As variáveis são todas iguais. O que vai diferenciar neles? Um vai comer só açúcar e o outro vai comer só gordura. E eles foram acompanhando o que acontecia com eles. É, o meu também, Vinícius. Eu malhei perna esse final de semana, tá baleado o joelho aqui. Tranquilo? Então, vamos lá. Como falei, é um brigadeiro aí. O açúcar é a primeira fonte de energia do corpo, certo? Vamos lá. Se o açúcar é a primeira fonte de energia do corpo, porque quando eu quero perder peso, eu tenho que parar de comer açúcar, já que eu quero perder gordura. Porque aí vai procurar outra reserva, não? Isso, e qual é a outra reserva que ele vai queimar? É, se você cortar o açúcar de vez, Henry... Não é recomendado que você... Exatamente, a gordura. Você coma uma quantidade mínima.
O negócio não é comer açúcar, é a quantidade. Entendeu? Se você ficar dentro daquele limite de 6, pratica atividade física, tem uma alimentação saudável, reduz o número, a quantidade de gordura ingerida, aí é tranquilo, entendeu? Dá para comer açúcar legal. O que acontece é, nós comemos uma quantidade grande de açúcar, comemos uma quantidade grande de gordura, não temos um estilo de vida que gaste muita energia, isso tudo vai acumulando. Estão entendendo a complicação? Ó, você vê, ó, pronto. Um exemplo, ó, como a gente já fica dentro de casa preguiçoso. O controle remoto. Eu nem mais preciso levantar para mudar o canal da TV. Então, esses hábitos de ficar deitado todo dia dentro de casa, só comendo, lasca a gente. Entendeu? O negócio é, você pode comer açúcar? Pode. Mas dentro dessa quantidade, né, até 50 gramas diárias, você diminuir a quantidade de gordura, ter alimentos saudáveis, né? Não, aí depende. É, porque o que vai acontecer, Elaine? Você vai tentar, nesse tipo de dieta, se aumenta a ingestão de proteínas, certo? Para o quê? Transformar, ganhar músculos. O que não pode é, por exemplo, você para de comer, né? É, ficar mufino, né? Eita, que nada, eu tô aqui só nas loucuras aqui. Pronto, ó, eu posso falar de experiência. Sim, sim, pode dizer, Cíntia. Explica o que é metabolismo, eu nunca entendi muito direito. Pronto, Cíntia, coloque a mão no seu coração. Ele tá batendo? Tá. Você coloca aqui, ó. Tá sentindo o ar saindo? Sim. Metabolismo. Esse funcionamento do seu corpo é o seu metabolismo, entendeu? Como é que ele funciona? Quem vai dar o combustível para ele? Os açúcares e os lipídios. Entendeu agora? Sim, entendi. Pronto, tudo que está funcionando no seu corpo, a respiração, o batimento cardíaco, o pensamento, né, o controle do seu, né, a fome, sede, isso tudo é relacionado ao seu metabolismo. Tranquilo? Então, ó, pensou em fonte de energia, a primeira fonte de energia são os carboidratos, certo? Segunda função, ó, estrutural, né? Isso aí, gente, é um nucleotídeo. Ele vai formar o DNA e o RNA. Uma parte do nucleotídeo é um açúcar ali, uma pentose, viu? Estão vendo? Ó, botei até a seta ali, ó, certo? Então, o nucleotídeo é formado por um carboidrato, lá na sua composição, um monossacarídeo. Tranquilo? Ó, célula vegetal. As células vegetais, diferente da célula animal, ela tem uma parede em volta dela, que vai dar consistência. Por isso que a árvore fica em pé, né? Que tem aquela, né, parede celular. E essa parede celular é chamada de celulose, que é um açúcar. Tranquilo? E a gente não digere, viu, gente? Você come a salada e vai-se embora, né? Passa quase toda no intestino. Os vegetais na nossa alimentação, ele tem um outro papel, de melhorar a absorção de outros alimentos, né? Tanto que eu tinha um amigo meu que dizia um negócio que a gente tentava não rir, mas não conseguia. Ele dizia que a coisa mais inútil é comprar milho, botar milho em salada. Porque ele dizia, você come o milho e sai todinho. Qual é a vantagem de comprar milho, então, para botar na salada? Tá jogando dinheiro fora. Então tá aí, ó, a casquinha dos artrópodes, são artrópodes, ó, os insetos, os aracnídeos, os miriápodes e os crustáceos, né, tá aí. Eles têm essa casquinha mais rígida e isso é um carboidrato, é um açúcar. Aí sabe que uma aluna minha me perguntou, gente, eu fiquei chocado, viu? Professor, se isso é um açúcar, quer dizer, se eu mergulhar uma barata dentro do café, o café fica doce? Falei, não, né? Porque é outro tipo de açúcar, né? É, o povo come inseto, né? Eu tava vendo ali comer gafanhoto com chocolate, né? E eu tava vendo na aula de inglês, né? Que era um prato caríssimo lá num restaurante em Nova York. É uma coisa top, assim, sabe? Quase 20 dólares, uns 3 gafanhotos de chocolate. É, diz que vai ser o alimento do futuro, viu, gente? Os filhos de vocês vão comer inseto, viu? Então vai, ó, nas articulações, você vai ter aí, né, o lubrificante, né, que é o ácido hialurônico, né? E eu tava lendo sobre ele, ele é formado outras coisas no nosso corpo também, eu já vi ele para passar no rosto, né?
Certo? É escorpião também, já vi escorpião Ai, também. é verdade. Eu tenho um produto aqui em casa, uma máscara que tem esse ácido. Aí, ó, tá vendo? É um açúcar, viu? Ó, vai ficar com o rosto doce, Cíntia. É, lá nos países da Ásia, eles comem de tudo, gente. Ali o negócio é tenso, viu? Principalmente alguns países que a quantidade de área produtiva é muito baixa, né? Muito pouca, né? A China, por exemplo, o Japão, a área de produção de alimentos é pequena, né? Porque o país é quase todo vulcânico, né? Deserto, cai. E eles só comem cru, né, pessoal? As coisas. Eu não sei se eles como é a questão de se é cozido, cru. Eu sei que lá, por isso que a questão da China nessas pandemias está ligada a isso. Porque como eles são obrigados a comer o que tem, Mas né? depende muito da cultura, porque a gente vê isso muito no Japão, só que as comidas da Coreia e da China são bem diferentes. É. Eu sei que tem um país, eu não sei se é a Coreia, que foi, teve uma Olimpíada lá, que lá eles comem cachorro, um país desse, eu não me lembro qual. É a China, E não? não Na sei qual Coreia, foi. não tem isso, não. Eu sei, Elaine, que ia ter uma Olimpíada lá, ou uma Copa, um desses países, e foi pedido lá para essas lojas, porque lá os cachorros eram expostos, né, para você escolher, né? Lá, eles matam na hora e faz na hora, né? Então, aí pediram, ó, vamos deixar assim, porque para não chocar os turistas. Foi em Tóquio, Antônio? Não me lembro qual foi agora. Sei que é de falar isso. Ó, vamos pegar os cachorros, botar lá escondido, né? Tudo. Agora, se eu for no Japão, eu quero comer o prato de baiacu, né? Aquele ali que, né, que tu come lá, que pode morrer. Credo. Ah, eu topava ele lá nesse aí, sabe? Eu vi lá, Mas eu toparia. eu já vi muito eles tratando os peixes na frente dos clientes. É muito louco eles tratando os peixes. Sim, Com né? Lá. Esse habilidade bacu, deles. ele é no vaporzinho, não cozinha, não. É quase cru o negócio lá, né? Mas eles têm um antídoto lá, se você passar mal lá, dependendo da sua sorte, dá tempo de se salvar, né? E é legal. Você sabe por que hoje em dia eles têm que passar por um treinamento para esse negócio do coisa? São acho 10 anos de estudo. Vocês já ouviram essa reportagem desse prato de baiacu? Até esqueci o Não, nome lá. mas Porque acho que é óbvio, né? é porque isso aí foi os americanos que colocaram, gente. Olha que coisa interessante. Os americanos, quando dominaram o Japão, né, passaram um tempo lá, os mendigos estavam morrendo comendo o baiacu no lixo, né? Porque o pessoal preparava e jogava fora. Então, um americano viu essas altas taxas de morte e criou todo um método para poder controlar isso daí, né? Ah, é o Japão mesmo come cachorro, é, gente? Não sei o país, gente. Alguém tiver aí na internet, puder dar uma conferida. É a China, né? Ah. Então, vou lá, né? Ó, glicocálice, ó, reconhecimento celular, né? Esse glicocálice aí, ele impede, por exemplo, né, essa estrutura de reconhecimento que você tenha doenças autoimunes. Vocês sabem o que são doenças autoimunes, né? Eu não sei, não. Tipo assim. É aquela que passa até AIDS, HIV, esse negócio, né? Que a pessoa não tem cura e ele mesmo vai acabando a cura, assim, Eu acho um já. exemplo mais direto, Eriline, é lúpus. O que acontece lúpus? O seu corpo ele não reconhece algumas estruturas dele. Então, o seu sistema imunológico trata as suas células como inimigas e atacam essas células. Entendeu? Então, o que é esse glicocálice? É como se fosse uma identidade da célula mostrando para o seu corpo que ela é do seu corpo. Entenderam? Então, na hora que não há o reconhecimento desse glicocálice, o seu corpo trata aquela célula como inimigo e vai atacá-la. Entendeu? Então, doenças autoimunes são doenças que seu corpo não reconhece aquele tecido ou aquelas células como dele e faz o ataque delas. Tranquilo? Então, esse glicocálice seria a identidade da sua célula. Chega e fala: ó, eu sou aqui, ó, eu sou do corpo de Cíntia, eu posso passear aqui à vontade. Certo? Quando você faz um transplante, os seus medicamentos vai tomar exatamente para tentar diminuir essa reação do corpo com esse tecido novo, né? Aí, ó, o pessoal falando aí, né? Não, a coisa mais estranha que eu vi o pessoal comer aqui, não sei se tem na região de vocês, quando eu tive em Alexandria, que é gordura de tejo, né? Que eu tomei gordura de tejo, eu tive uma crise de garganta lá, né? Aí eu não sabia o que era tejo, quando eu vi o tejo. É. Eita, intervalo, gente. Vou dar pausinha aí, tomar o café.
Certo? Não, pra mim tranquilo, vocês que decidem aí. Agora tem que ser unânime. Eu pego, todo mundo diz, pega direto. Se um falar que quer intervalo, a gente tem que ir pro intervalo. Intervalo. Então vamos pro intervalo. Não presta, não. Depois fica reclamando que passa não sei quantas horas na frente pra ela ter no aula e fica reclamando. Thank you.
De volta às nossas atividades, Conexão Luol está falando de bioquímica celular, carboidratos e lipídios, né? Tranquilo? Todos tomaram seu café? Eu nunca tomei tanto café em casa como esse período de aula, gente. Acho que eu trouxe o espírito da aula da escola para dentro de casa, né? Tranquilo? Todos voltaram? Todos lancharam? Foram ao banheiro? Tomaram água? Estão aí? Oi. Pronto. Gente, um elogio para a turma de vocês. Das minhas três turmas que eu estou dando aula, vocês são os mais participativos, viu? As outras turmas eu me sinto numa mesa espírita, sabe assim, ó. Só escuto o silêncio, né? Vocês ainda falam bem, né? Outra turma. Tirando uma turma que fala duas pessoas, a outra turma é... Me sinto isolado aqui. Vamos lá, gente. Tecido de reserva, né? Qual, Maria José? Me sinto lisonjeada. Ah, sim, mas vocês são top, viu? Bom, a aula não fica só eu monólogo, né? Então, vamos lá, gente. Tecido de reserva, né? É, como eu falei, o carboidrato está bem armazenado no nosso corpo, né? Como reserva. No caso dos animais, ele vai ficar no fígado, né? Por isso que o fígado é uma carne que tem um gosto meio adocicado, né? Exatamente que ele vai ser armazenado na forma de glicogênio. Tranquilo? No caso dos vegetais, eles podem estar armazenados em dois lugares, né? É ECA também, Brenner. O fígado não desce. Ele vai estar nos tubérculos, né? Como a batata doce, né? Que é um tubérculo, né? Parte da raiz. Ou vai estar no caule, como o da cana-de-açúcar, né? Que vai ser chamado de amido. Então, o amido é um tecido de reserva de energia, né? Para energia, né? É, fígado. Outra coisa que não desce mais é caju, gente. Eu tive hepatite na época de caju. Até hoje o cheiro me dá enjoo. Certo? Então, ó, um resumão aí das funções. Glicogênio, ó, açúcar de reserva de animais e fungos. Amido, reserva de vegetais e algas. Celulose, a função estrutural, né? Parede celular das células vegetais, né? Actina, exoesqueleto dos artrópodes. E o ácido hialurônico. Esse é o nome, né? Que é a função estrutural. Hialurônico. É outro nome estranho, viu? Ó, biologia tem os piores nomes para se falar. Não sei se matemáticos outros têm, né? Tranquilo? É, uma reação que é muito comum vai ser essa da quebra do carboidrato. Tudo ok? Exemplo, a gente vai ter isso na boca, né? Então, o amido, por exemplo, ele é digerido na boca. Então, a quebra dele, né, em monossacarídeos ocorre na hora que você mastiga o açúcar na boca e a ptialina, ou amilase salivar, vai quebrar esse açúcar em monossacarídeos, né? Também a outra etapa de digestão, que é a última, a terceira, né? Também vai ter a quebra dos açúcares lá no intestino delgado, né? Veremos isso ano que vem, se Deus quiser, né? A gente vai lá para o laboratório de anatomia para ver os órgãos, né? Nem que são de plástico, mas é alguma coisa, né? Tranquilo nos carboidratos? Alguma dúvida? Então vamos avançar, né? Vamos lá, lipídios, né? Pode falar, Antônio. Fala que eu te escuto. Esperar o Antônio falar. Vamos lá. Os açúcares, eles são apolares. Por isso que vocês vão ver, por exemplo, na hora que cai óleo na água, né? Ele não se mistura. Eles têm uma coisa de... São... Não. É o que está ali, Antônio. Não vou mexer mais ali, não. Certo? Mas no final a gente tem uns minutinhos para a gente negociar essas próximas atividades. Tranquilo? Deixa a gente terminar aqui e a gente dá uma negociada aí. Minha intenção é que nem vocês enlouqueçam, nem eu enlouqueça junto do processo, né? Tranquilo? Então, o lipídio, ele não interage com a água, né? Aquela história da água e do óleo, né? Ele vai ter basicamente duas funções, ou de reserva ou estrutural. Tudo ok? Outra que vai ter ali também, que eles podem ser substâncias químicas também no corpo, né? São formados por cor, né? Carbonos, oxigênios e hidrogênios, e pode estar associado ao fósforo e ao enxofre, né? Exemplo, manteiga, margarina, azeite, são exemplos de lipídios, né? Tranquilo? Em relação às gorduras, elas vão ter dois tipos básicos, né? Saturadas e insaturadas, né? As saturadas, em geral, são a gordura animal e ela é sólida, né?
Lembrando aí da carne da picanha, né? Que você tem, né? Aquela carnezinha, né? Sólida, né? As insaturadas são as vegetais e, em geral, elas vão estar na forma líquida. Tudo ok? Em relação às insaturadas, que são as vegetais, ela pode ser monopolissaturada. Está ligado à questão das ligações duplas entre elas, tranquilo? Você deve ter visto isso em química ou não? Acho que não, ainda não. É. Acho que vocês pagarem química orgânica, né? Há outro tipo de gordura, e essa gordura é industrial, e ela está em todos os alimentos. Tranquilo? A maioria dos alimentos tem isso. Depois vocês olham no rótulo lá, se vocês vão ver alimento de gordura trans. Pode falar, Rodrigo. Me explica o que é essa tal da gordura trans aí. Que eu... É agora, vamos falar agora. Acontece o seguinte. É, eles queriam criar um tipo de gordura que fosse mais durável, né? E se, que tivesse uma característica mais industrial, digamos assim. Fosse mais resistente. Então, o que eles fizeram? Eles pegaram a gordura natural e fizeram um processo químico nela, por isso que está industrial. E essa é um tipo de gordura vegetal que ela é sólida. Lembra que eu falei aqui, ó, voltando aqui. Ó. Em geral, as gorduras vegetais são líquidas. E a gordura animal é sólida. O que, que eu faço? Eu faço um processo químico, né, que eu transformo essa gordura que é vegetal numa gordura sólida. Certo? Então, isso é uma coisa artificial. É um alimento industrializado. Porém, ele traz várias consequências ruins. Uma delas é o aumento de doenças cardíacas. Tranquilo? Lembra que eu falei, ó, a gente é viciado em açúcar e gordura, porque são reservas de energia. A gente precisa dessas reservas. Então, o que acontece? Eu tenho uma gordura que é barata, resistente, né? E que eu consigo colocar em todos os alimentos. Então, a maioria dos alimentos que a gente tem industrializados, eles vão ter gordura trans. Certo? Conseguiu? Tirou a dúvida, Rodrigo? Tirei. Essas gorduras também servem para conservar o alimento? Sim. Porque é como se fosse assim, eu tenho uma manteiga que eu sei que o tempo de vida dela, a duração dela é muito longo. Eu sei que Jarley estava falando, eu não sei se é verdade... Foi Jarley? Acho que foi, não me lembro. É que a gordura trans é tão ruim que se você ela cair no chão, as formigas não vão em cima para comer. Diferente da manteiga normal, né? Tranquilo? Então essa gordura trans é industrial, artificialmente. Como falei, é uma gordura vegetal que eu torno sólida. Para eu mudar a composição do alimento, imagine a composição química dela toda alterada, né? Então o aumento de doenças cardíacas está muito relacionado com a gordura trans. Como eu disse, aqui em casa eu tenho uma briga com a minha mãe, que assim, eu só estou comendo manteiga agora. E a minha mãe só compra margarina. E margarina é gordura trans. Porque a margarina é mais barata que a manteiga. Porém, como eu falei, ela tem vários riscos de saúde aí associados. Tranquilo? Eu fui ver um potinho de manteiga, bem pequenininho, 11 conto. 11 conto. Desculpa. Mas é que está a questão, Maria José. Os alimentos industrializados, eles se tornam mais barato, porque basicamente ali é todo composto químico. Quanto é um kisuke, um refresco daqueles? 10 centavos, 15 centavos, 1 real? 60 centavos, 1 real. 60 centavos. Aí você faz um litro de suco por 1 real. Digamos lá, se for comprar laranja, um real você compra quantas laranjas? Sei não. Né? Tá entendendo? Então, qual é a ideia do mercado? Por isso que esse vídeo, esse documentário é interessante. Ele vai mostrar que a indústria, ela barateia certos alimentos, que a produção dela sai barata, e a gente acaba consumindo pela questão do preço, pela questão do fácil acesso... do tempo, né? Por exemplo, a gente vai ver aí da pipoca no micro-ondas. A pipoca no micro-ondas tem gordura trans. Entre fazer a pipoca na panela de micro-ondas, a de micro-ondas é muito mais rápida. Eu boto no micro-ondas, fico vendo o filme e pronto. Mas o que acontece? Tem gordura trans. Como tá aí, ó. Saturadas e insaturadas é gordura boa. Mesmo assim, a ingestão tem que ser controlada. Tranquilo? A gordura trans é ruim,
E o consumo dela tem que ser restrito. Das últimas, das últimas. Ah, Henry chamou a gente para casa de praia dele, tá todo mundo lá, não tem manteiga, vai ter que fazer margarina. Então, aí é uma situação que você não tem como, vai ter que comer com margarina mesmo. Mas tirando isso, tentar evitar esses alimentos. É, lembrando, gente, eu estava conversando muito isso com o meu professor lá, o grau de saúde que vocês querem ter lá no futuro, daqui a 10 anos, ele é construído nas suas atitudes de hoje. Certo? Então, se daqui a 10 anos eu quero ter uma qualidade de vida, então eu preciso estar pensando nisso hoje. Então, pensando na alimentação, atividade física, o que eu planejo para o futuro, quais são minhas metas, isso vai dar para você um direcionamento, tranquilo? É, eu te vi lá, Lailton. Então, ó, biscoito recheado tem gordura trans, batata frita tem gordura trans, o óleo que ela é fritada, né? A margarina e a pipoca de micro-ondas, né? Então, consumo restrito. E você não viveu os 10 anos? Que é isso, Vitor? Não, eu brinco muito, né? Eu quero ver até os 100, né? Ah, mas aí que tá, Vitor. Não sei, porque assim, eu sempre pensei além, né? São possibilidades, mas você não pode pensar nas possibilidades ruins. Porque acaba só a motivação de fazer as coisas. Eu tinha um aluno que ele, eu chegava para dar as notas, né? Aí ele falava assim: ah, professor, para que estudar se o destino da gente é a morte? Né? E tem esses negócios da lei, era meio viajante ele. Mas aí, eu falava muito para ele: o importante, né, aonde que você vai chegar, como é que está sendo a sua viagem. Entendeu? Então, assim, a viagem é esse percurso que vocês estão fazendo. O que vai acontecer amanhã? A decisão de vocês, as decisões que vocês estão tomando. Entendeu? Eu acho que eu já falei para vocês, eu nunca imaginei que eu ia ser professor do IF. Eu nem queria fazer, que eu achava que nunca que eu passo num negócio desse, eu não tenho capacidade. E hoje em dia eu estou no IF. Né? Então, assim, a viagem que você faz até terminar é importante. Eita, essa é pesada também. Entendeu? É pensar assim. É pensar no positivo. Vai dar certo. E hoje é um dos professores, dos melhores professores do IEF, né? Que nada, Rodrigo. Acho que eu tenho que aprender tanto. Nada. Entendeu? Pelo menos a maneira de ensino. Ah, obrigado. Fico contente. O feedback até foi bom da turma de fisiologia que eu terminei também. Então, assim, gente. É pensamento positivo. Vai dar certo. Vocês vão ver, ó. Vamos comemorar os 10 anos da turma, todo mundo em Paris, né? Tomando um café lá no Champs-Élysées, acho que é no Rio Sena, né? A margem do Rio Sena, né? Um café lá deve ser 300 conto, uma xícara. É, né? Euros. Que nada, a gente vai ser tudo top, tudo engenheiro, tudo aí, ó. Topado. Então, estão vendo aí, gente? Alimentos, então, esses alimentos, o consumo restrito, tudo ok? Não, você vai lá pra França, Maria José, vai lá tomar café lá. Em frente à Torre Eiffel, né? Então, vamos lá. Tipos de lipídio. Nós temos os triglicerídeos, né, e os triaglicerídeos, né, que são os mais simples. Os fosfolipídios, né, que é a adição de fósforo na estrutura. Lembra que eu falei? Você pode ter adição de enxofre e fósforo. Os esterídeos ou esteróis e os cerídeos, né? E uma coisa, gente, que eu não sei se vocês sabiam. Sabia que a cera do ouvido é um lipídio? É uma gordura? Ah, legal. Ixi. Ah, eu quero só viajar para os Estados Unidos, para os parques, gente. Meu sonho agora é o parque de Harry Potter. Tudo ok? Então, ó, primeira função importante dos lipídios, é a segunda fonte de reserva de energia, tranquilo? Então, ó, o corpo ele vai ter essa sequência para queimar energia. Primeira, carboidratos, depois lipídios, e em terceiro lugar, em caso de extrema necessidade, ele vai queimar proteína. Tudo ok? Então, ele só vai queimar proteína em situação emergencial, certo? Henry caiu no poço lá, ficou preso. Aí o corpo dele vai queimar todo o açúcar, depois vai queimar todo o lipídio, e no último caso ele começa a queimar as proteínas. Professor? Sim, pode falar, Irilaine. Quando chega na proteína, quando a pessoa fica pele e osso, né, já? Exatamente. Porque o que vai acontecer? O corpo vai começar a queimar seus músculos. Aí você tem perda de massa muscular. Aí que é o complicado. Tranquilo? É porque a gente vê muito mendigo bem magrinho.
Sim. O exemplo disso que eu coloquei lá no final, a foto de largados e pelados, gente. É o exemplo do que acontece. Aquele povo que se dá mal, né? Que eu acho que o máximo problema é que o cara chega, ó, vou dominar aqui a mata. Teve um que falou assim: eu não preciso ter medo da África. A África que precisa ter medo de mim. Rapaz, levou um cacete da África, viu? Olha lá, impermeabilização de estruturas orgânicas, vamos ver alguns exemplos, e formação da membrana celular. Tá aí as fotos, né? Hormônios sexuais, isolante térmico, isolante elétrico, né? Primeiro, o tecido adiposo, né, gente? O tecido adiposo, como eu falei, ele tem uma função. Não tá ali para acabar com o nosso tanquinho, não, né? Ele tá ali exatamente como uma reserva de energia. Lembrando sempre, o seu corpo, ele pensa como tivesse lá no tempo das cavernas. Ele pensa assim: ah, Cíntia hoje está comendo bem, mas amanhã ela vai passar fome. Então, o que eu vou fazer? Vou guardar reserva, certo? Então, vai guardar tanto reserva no fígado, como nas áreas que acumula, abdômen, quadril, entendeu? Então, essa gordura, na verdade, o papel dela é bom. Porém, como a gente que falei, a nossa alimentação é uma alimentação de excesso, acaba acumulando. Tranquilo? E tem também alguns livros que citam que o tecido adiposo ele atua como uma questão de impacto, né? Proteção contra impacto. Eu tenho um amigo meu que sofreu um acidente de moto e a sorte dele é que ele era gordinho. Aí na hora que ele caiu rolando, a gordura amorteceu as pancadas, né? Então, ó, tá aí. Só para vocês, ó, se vocês tiverem, quiserem saber o limite ideal para vocês estarem dentro da situação de não risco, né? Porque o aumento da gordura abdominal, ele aumenta o risco cardíaco, certo? Então, se você estiver acima de 102 centímetros em homens, né? Acima, né? Significa que você já está caminhando para o risco cardíaco. E 88 centímetros nas mulheres, né? Tranquilo? Então, quem estiver acima dessa circunferência, está em risco já de, não caso de vocês, mas isso a longo prazo, né? Problema cardíaco, né? Certo? Ó, isso aqui é o aumento de cirurgias bariátricas no Brasil de 2011 a 2018, né? Olha só como tem aumentado. Ó, em 2011, se vocês conseguem ver, pelo SUS, né? Vamos pegar o SUS, né? Havia 5 mil, né? Em 2011. Agora, em 2018, ela subiu para 11 mil. Dos planos de saúde, ó, de 27 passou para 49 mil, né? E nas particulares saiu de 1.000 para 3 mil, né? Particular é coisa mais complicada. Isso, se eu estou fazendo cirurgia bariátrica, isso está associado a que coisa? Obesidade mórbida. Tranquilo? Então veja que em 8 anos subiu quase 90% o número de pessoas que fizeram cirurgia bariátrica. Então vê, ó. Isso está associado o quê? Falta de atividade física, maus hábitos alimentares, né? E algumas vezes, gente, está associado também a problemas psicológicos também. Muitas pessoas entram naquele circuito lá da dopamina, né? O alimento, ele passa a ser associado a uma situação de prazer e a pessoa come para esquecer os problemas. Tranquilo? Então, ó, isso é um dado preocupante, né? O cara mais gordo do mundo, gente, ele parece que ele perdeu peso. Ele tinha 595 quilos. Isso acima de meia tonelada, viu? Vê, ó, tá aí, né? Todo mundo tá aí comigo ainda? Tô. Todo? Ah, 102 de bíceps, ó. Ixi. Eu tô com o braço do Mickey aqui ainda. Vamos lá, isolante elétrico, tudo ok? Sim, Cíntia. Dependendo do caso, aí que entra que acho que Henry estava comentando, né? Como é que faz? É como a questão da roupa. Como a pessoa engorda muito, a pele estica, né? Aí a pessoa vai emagrecendo, emagrecendo, e na hora que ela emagrece, aí fica a pele em excesso, aí tem que tirar. Tanto que eu penso, não sei se vou ter coragem de fazer tatuagem, né? Aí a pessoa disse, eu pensei, não, eu tô querendo ganhar mais corpo para fazer tatuagem, né? Aí a pessoa disse, não, você tem que fazer tatuagem agora, porque na hora se você ganhar corpo, a pele esticar, não fica tão estranho, né? Do que você fazer lá na frente, com o braço mais esticado, se você perder a massa muscular, fica enrugado, né? Vamos lá, isolante elétrico, né? Não sei se vocês sabem,
Mas o neurônio, né, que é a célula do cérebro, ele vai ter uma coisa chamada baía de mielina. O que, que é isso aí? São áreas isoladas dentro do neurônio que vai possibilitar que aquela setazinha, estou vendo uma seta que está pulando ali, aquilo ali é o impulso nervoso. Então esses pulos que o impulso nervoso faz é para que ele seja mais rápido ao longo do neurônio, certo? Então ele vai pular áreas isoladas, que são a baía de mielina, né, para poder chegar mais rápido no final dele. Tranquilo? Tanto que o Alzheimer é exatamente a destruição dessa bainha de mielina. Então, o que acontece? A pessoa ela perde a rapidez na transmissão do impulso nervoso. Tranquilo? Então, ó, isolante elétrico, tá aí a função aí do lipídio. Outra função, gente, é isolante térmico, né? Então, no caso aí do urso polar, ele tem 11 centímetros de espessura de gordura. Por quê? Exatamente para proteger ele do frio extremo que tem lá, tranquilo? Então, pessoas que são mais magras, elas sentem mais frio que pessoas mais gordinhas. E vai o inverso também, né? A pessoa que é mais gordinha tem mais calor que a pessoa magrinha, né? Tranquilo? Para você ver como as temperaturas são, né? Eles vivem a temperaturas a 32 graus Celsius abaixo de zero. Está... Tranquilo? Vocês, só uma dúvida. Vocês acessam de casa ou vocês acessam do celular com crédito? Eu estou acessando de casa. Quando eu estou pelos dados móveis porque eu vim acompanhar minha mãe. E aí, tá. Não é na mesma cidade que a minha. Por isso que acontece isso. E sempre que eu venho, é mesmo na sua aula. Ah, casa, ah, legal. E você, Rodrigo, você ia falar? Já no meu caso, quando eu tô em casa, eu, porque lá em casa não tem internet, não coloco internet lá porque problema lá. É comunidade pequena daí, né? Aí é zona rural, aí não coloco internet lá, aí eu tenho que acessar pelos dados móveis. Só que eu venho para baixo do meio, que é para acessar a internet, Wi-Fi. Ah, entendi. É complicado isso daí por coisa. Mas ele mora a 5 minutos de baixo mesmo, praticamente. Ah, tá certo. Meu tio tá morando em Baixa do Meio. Ele já falou, ah, vem aqui visitar, que ele acha que do IF pra... É rapidinho, eu consigo ir lá visitar ele e voltar pro IF, né? Que é você acha? Eu achei uma imagem aqui que tem o excesso de pele. O ruim é que não dá pra mandar. Depois eu mando pelo WhatsApp. Tá certo. E assim, o negócio é conseguir fazer, né, a coisa e não ficar tanta cicatriz, né? Fica meio estranho. Vamos lá, né? As ceras, né, gente? As famosas ceras, né? Elas vão ter a função de proteção, né? Exemplo, a glândula sebácea, impermeabilidade de algumas estruturas e podem ser reservas energéticas também. Essa foto que está aí, gente, é uma célula de gordura, né? É o que acontece. Essa parte amarela é a gordura armazenada, né? Tem um tratamento estético, que é que cria alguma coisa, né? Que exatamente você congela, né? Você dá uma gelada aí na barriga e quebra essas células de gordura e a gordura sai na urina, né? Um amigo meu, há 2 anos, ele falou que dos métodos estéticos atuais era o top, né? Aí, por curiosidade, eu fui ligar para uma clínica que faz isso aqui perto aqui de casa, né? Uma clínica estética, né? Na época, não sei como está agora. E perguntei qual era o preço, né, do tratamento. Aí ela me disse o preço de uma sessão. Vocês imaginam o valor? 5 mil. Não, aí dava 5 sessões. Mil? Então é mil. 800 pau, gente, cada uma, viu? Aí eu falei, quantas sessões você acha que a gente precisa para, né? Ela falou, não, umas 3, 4... Sessões já fica no top, né? Vou ver o que vocês veem. Tira a barriga? Tira o quê? Não, o que, que ela faz? Ela bota um negócio na barriga e congela, né? Congela, dá uma coisa lá de frio. Aí essa célula de gordura, ela endurece e quebra. Aí esses pedaços da célula com a gordura saem pela urina, né? Aí a pochete vai embora? Aquela chamada drenagem linfática também. Eu já vi a drenagem linfática também. Na época lá eu fazia isso daí. Mas o negócio que na época eu tava. Porque assim, eu não sei vocês, mas quando eu tô muito ansioso, eu vou pra Coca-Cola. Aí pronto. Aí eu tiver ansioso, aí eu vou pra Coca-Cola. Aí não dá certo. Aí eu tô com a dieta bem direitinha. Aí pronto.
estressei e vou Coca-Cola. Vamos lá, ó. O inserido, né? Isso acontece muito com cigarro. Sim. Mas é engraçado, porque o pessoal fala, até brinca comigo, é engraçado. Você tá estressado e você procurar uma coisa para relaxar, você pegar o que é estimulante, né? Que Coca-Cola é cafeína, né? Sim, sim, sim. Aí eu vou, ou vou pro café ou vou pro coisa, né? Então, vai lá, gente. Seridos e animais. Temos duas situações aí. No caso dos animais, a abelha, né? Aquela colmeia dela é uma cera, né? Né? O exemplo serido. E eu não sei se vocês já foram no mangue. Vocês já foram no mangue já? Já prestaram muito atenção na folha de mangue, das árvores do mangue? Já. Aqui onde eu moro tem. Pronto. A folha do mangue, ela é mais grossa do que, por exemplo, uma árvore que vive em outro lugar. Vocês já perceberam isso? Sim. Por quê? What? E aí, ninguém tem uma ideia? É o que não deu para ouvir muito bem. Vamos lá. Por que a folha do mangue ela é mais grossa que a folha de uma árvore que não vive no mangue? Não sei, por causa da água. Tem algo a ver. Opa, desculpa. O que acontece? Vamos lá. A folha do mangue, tem uma foto aqui, ó. Ela é mais grossa porque aquele ambiente para ela, ela tem a possibilidade de perder água para o meio. Entendeu? Desidratar. Ela vai perder água para o meio. Para evitar que ela perca água, ela tem uma camada de uma cera, do lipídio, que vai hipermeabilizá-la. Certo? Evitar que ela perca água para o meio, que vai ser chamada de cutícula. Opa, tá aqui, ó. Eita, cadê a folha? Aqui. Eita, cadê a gravura? Aqui, ó, tá vendo? Então, ó, a folha tem essa camada de cutícula, que é um lipídio, que ele vai proteger a folha para que ela não perca água para o meio. Tranquilo? Isso também vai acontecer, ó. Ó, as glândulas sebáceas, né, que são glândulas que vão liberar esse óleo que tem na pele, entendeu? Passar o caminhão. Por isso que ele vai dizer, ah, pele seca. O que é a pele seca? É essa pele que eu não produzo muito óleo e ela fica ressecada. Ou eu posso ter o excesso também desse óleo, né? Que fica aquela pele oleosa, né? Que dá para você tirar assim e fritar comida com ela, né? Com o óleo dela. Tranquilo? Tá aí, ó. Tá vendo aqui? É o entupimento de alguns desses ductos aí. Certo? Aí esse ducto, ou por uma contaminação, né? Tá vendo aqui o folículo piliar aí, ó? Certo? O fio do cabelo, eu posso arrancar esse folículo e criar uma infecção ali. Certo? Ou entupimento, né? Uma vez eu fui tirar cravo, gente, o cara mostrou lá a imagem lá como é o cravo, era horrível, dava até medo. Ó, a cera do ouvido também é um tipo de cera, né? Cera do ouvido é uma cera, né? Óbvio, né? Né? E a função dela é duas, é a proteção do ouvido, né? E a proteção contra agentes patogênicos e contra algum outro agente, né? Sujeira que entra, né? Então, o aconselhado não é usar cotonete, que você vai empurrando para tampar, né? Seria botar, tem agora um líquidozinho que você coloca, né? Que derrete a cera, ou lavar lá no médico, né? Certo? Então, proteção. As aves marinhas, elas vão ter essa glândula aí, né? Urupigiana, que é lá, né? Na cloaca dela, que ela faz o quê? Ela tem um óleozinho que ela vai passando nas penas. Aí elas conseguem nadar sem que se a pena mole. Tranquilo? Elas hipermeabilizam as penas. Aí elas podem voar e nadar tranquilamente. Tranquilo até aí? Então, ó, vamos falando aí da cutícula. É engraçado que os amigos que bebiam, né? Que eles iam lá para uma praia que tem aqui perto, que tem um mangue, né? Ali não tem dinheiro para tirar gosto, aí comia as folhinhas que ficam com sal, né? Eles ficam salgadinhas devido ao ambiente, né? Salino do mangue. Aí eles comiam, né? Como tira gosto, né? Ó, aqui novamente a foto, você vê que é uma folha mais grossa, né? É exatamente pela questão da cutícula. Professor, esse mangue aí é qual? É o vermelho, é? Não sei, não dá para ver pela folha. Eu vou ver se pela foto lá a fonte eu descubro. Aí me lembre, viu? Vamos lá. Outra função dos lipídios é estrutural. Estão vendo? A membrana da célula, né? A membrana plasmática é formada de proteínas e lipídios, né? Então tem aí um mar de gordura, né? Um mar de lipídios, ó.
que é esse negócio roxinho, né? E eu tenho dentro dele proteínas globulares, né? Que é essas manchas marrons aí, né? Marronzinhas, ok? Então, a membrana plasmática, ela é lipoproteica. E lá, externamente, eu vou ter o carboidrato. Lembra aquelas estruturas de reconhecimento, o glicocálix, né? Eu também vou ter o colesterol, gente, que ele vai controlar a fluidez da célula, da membrana, certo? Porque eu quero uma membrana mais rígida, eu aumento o colesterol. Se eu quero ela mais fluida, eu diminuo o colesterol. Tranquilo? Vamos lá. Entre esses aí, nós vamos ter dois lipídios bem importantes para a gente. O LDL e o HDL, tudo ok? O primeiro é a lipoproteína de baixa densidade, que a gente vai chamar de mau colesterol. Por quê? Ele vai depositar nos vasos, certo? E o HDL, que é a lipoproteína de alta densidade, o bom colesterol, que ele vai tirar o excesso desse colesterol para levar para o fígado. Tranquilo? Então, ó. Tá aqui. O HDL, ele vai transportar esse colesterol que está no sangue lá para o fígado, né? Ele retira esse excesso dos tecidos e leva para o fígado. Então, eu evito o quê? Que haja o acúmulo. Tranquilo? Por isso que ele é chamado de o colesterol bom, né? Que ele vai levar para o fígado, que ele vai chamar de transporte reverso. O LDL é chamado de colesterol ruim, por quê? Quando ele acumula, ele faz com que o colesterol se acumule nos vasos e eu possa ter obstrução, certo? Que vai chamar de arteriosclerose, que é o quê? O endurecimento das artérias. Consequência disso, aumento da pressão arterial e eu posso ter ataques cardíacos e o famoso AVC, né? Eu posso ter o entupimento total desse vaso até que ele se rompa e aí eu tenho o AVC, né? Se for no caso do cérebro, né? Tranquilo? Dúvidas até aí? Professor, quando, desde pequena, sempre quando eu faço exames, o meu colesterol sempre dá alta. Então, no caso, é o LDL, não é? Tem que ver também, pode ser os triglicerídeos também. É o meu caso, sim. Minha alimentação não é tão bagunçada, mas eu tenho umas taxas de lipídio altas. Aí eu conversando com o médico, ele falou que isso é uma característica minha, não está ligada à minha alimentação. É. Porque assim, eu malho, porque assim, eu estava fazendo academia, eu estava me alimentando direitinho, não como gordura exageradamente, mas estava bem lá em cima, né? Pode dizer aí, Antônio Vitor, fala que eu te escuto. Agora está começando a esquentar aqui, né? Essa roupa já não está servindo. Então, se a gente souber as abreviações... Sim, é porque aquele exame, alguns sites até você... Ele vai explicando. Alguns exames, ele já diz as taxas normais, entendeu? Por exemplo, ele dá o valor que você tem e ali do lado ele vai dizer o coisa. A gente, como leigo... Você consegue ver que está algo errado. Por exemplo, a minha taxa de glicose normal é 100. Se você comparar com... me deu 110 no exame, você sabe que tem algo errado. Aí qual o papel do médico? É tentar entender o que é esse errado, né? Por exemplo, no meu caso, eu como biólogo, eu não consigo entender o exame. Eu consigo ver que tem alguma coisa errada, alguns nomes eu reconheço, mas o detalhe ali eu não sei. Porque a minha formação é muito geral, né? Como biólogo. Tanto que aqui, toda vez que a minha mãe vai fazer exame, ela me dá para ler. Aí tem hora que eu falo, mãe, aqui não sei, não é minha área. Ah, chegou a coisa. Tranquilo? Mas dá assim, assim, você dá para perceber, Vitor, se o negócio está bom ou ruim, pelo exame. Tranquilo? Você dá para ter uma noção. Mas entender a complexidade, você teria que estudar mesmo, realmente. Tranquilo? Vamos lá, gente. Vamos falar agora de esteroides, né? E relacionar ele com a identidade sexual, tranquilo? Quando a gente fala em ser humano, a sua identidade sexual é formada de três partes, tranquilo? O seu gênero, a sua orientação e o seu biológico, tranquilo? O gênero é a sua identidade para a sociedade, como eu me apresento para a sociedade. Ah, eu sou homem e uso roupas de homem. Ah, eu sou homem e uso roupa de mulher. Entendeu? Seria meu Instagram. Entenderam isso daí? É como me apresento para a sociedade. Tranquilo?
Não, isso aí é a grosso modo, Henry, porque existe. Eu acho que, se não me engano, acho que dentro do gênero, dentro da orientação, existem essas outras características, entendeu? Eu estou dando bem geralzão. Porque eu preciso entrar no biológico para vocês entenderem. Tranquilo? Pois tem muito. Pronto, tem uma coisa dentro de sexualidade. Eu esqueci. Os homens que usam vestido de mulher, gostam de se vestir de mulher, mas não são homoafetivos. São homens héteros que se vestem de mulher, gostam de vestir roupa de mulher. Mas, do ponto de vista de orientação, eles são héteros, entendeu? Porque sexualidade humano é bagunçado nesse sentido, né? Tranquilo? Então, ó, o gênero e orientação, isso aí são construções sociais. Sociais. Isso vai ser o tipo de papel que eu represento na sociedade, os costumes, entendeu? O seu grau de atração. Por exemplo, há países que os homens andam de mão dadas e são héteros. É um costume do país. Tranquilo? O que eu quero tratar da gente? Sim, pode falar, Irilaine. Também pode até ser cultural essa questão de muitas coisas serem consideradas gay. Porque, por exemplo, eu gosto muito de K-pop. Eu percebo que ele tem uma proximidade que homens aqui no Brasil não teriam, porque seriam considerados homossexuais. Porque entra a questão que eu tô falando, essa é a questão do gênero, da identidade, ela é uma construção do grupo. Entendeu? Eu falo muito. Eu tinha uma turma que eu dava aula que era um EJA só de idosos, né? Eu era bem mais novo na época. Eles me chamavam de bebezinhos, os alunos, que a média de idade deles era 60 anos. E eu falava, a gente conversava muito sobre a questão de camisa rosa. Por exemplo, eu na minha adolescência, na idade de vocês, eu nunca usaria uma camisa rosa, porque era cacete na certa. Os amigos, entendeu? Bullying na certa. Por quê? Porque era aquela coisa muito amarrada. O homem usa azul, mulher usa rosa. E hoje é muito comum meninos usar camisa rosa. Entendeu? Porque isso é uma construção do grupo, né? Por isso que o gênero está ligado à identidade, que os valores da sociedade vão construir os costumes. Mulher senta de perna fechada, homem pode andar sem camisa, essas coisas, tá entendendo? Então essa é a questão da identidade. O que a gente vai falar que essas partes da identidade, elas são não obrigatoriamente segue um padrão, né? Como eu falei, e existem coisas ali no meio, como o Henry falou, o não binário, o assexuado, o bissexual, essas coisas, tranquilo? Porém, a gente vai falar do sexo biológico, por isso que eu entrei nisso daí, para a gente ver que a construção da identidade sexual, no caso de humanos, tem outros valores, certo? No caso do sexo biológico, o que determina ele é a genitália, biologicamente falando, tranquilo? E por qual a relação dos hormônios sexuais? Que eles vão, você quando nasce, aí que está bem ligado à genitália mesmo, você tem a característica sexual primária, você biologicamente, esqueça os outros dois, ó, biologicamente, eu sou homem ou sou mulher, ponto. Existe ali no meio algumas variações, que seria o pseudossexual, né? O pseudo, desculpe, pseudo-hermafrodita, que é a pessoa que tem uma genitália difusa. Mas biologicamente eu caio, ou sou homem ou sou mulher, tranquilo? Porém, quando chega na adolescência, certo? Na adolescência, eu tenho a característica sexual secundária. Pronto, Michel. Aí seria a orientação do seu cachorro. A orientação é aquele, é o tipo, qual é o meu objeto de atração sexual? Ah, eu sou homoafetivo, sou biafetivo, sou heteroafetivo. Ah, eu sou assexuado, eu sou pansexual, entendeu? Seria orientação, aquilo que eu tenho desejo, tranquilo? Então, ó, eu tenho dois hormônios importantes para a maturação sexual, tranquilo? Então, ó, no caso dos homens, quando vocês saem da infância para entrar na puberdade, né? Eu vou ter a liberação de testosterona nos homens. As mulheres também têm, menor quantidade. Aí começa desejo sexual, início da ereção, aumento do pelo, massa muscular, engrossa a voz, maturação de espermatozoides, essas coisas. Começa nessa idade a ter o que os meninos chamam lá, os meninos já passou por isso, chamados sonhos molhados, né? A liberação de esperma, né, durante o sono, tranquilo? Os homens. Então, ó, tá aí, ó, o desenvolvimento, né? Você vê que tem aumento do pênis, essas coisas.
certo? No caso das mulheres, eu tenho liberação da progesterona, né, que é o hormônio feminino. Aí o que, que ele vai fazer? Aumento dos seios, é, afinar a voz, redução do quadril, ciclo menstrual, essas coisas. Tranquilo? Então, esses Mas, dois hormônios. Sim, pode falar. E na questão que teve até um caso de uma transexual, ela foi jogar, tipo, no, na seleção, acho que foi na seleção, foi no time de voleibol é, feminino. Aí tinha aquela discussão se ele tinha alguma vantagem, mesmo, era, na verdade, mesmo ela injetando hormônios femininos, se eu não me engano, a história foi assim. Aí, mesmo assim, ela teria vantagens do, daquela prática? Aí teria que ver a discussão, Everton, porque, por exemplo, como é um homem... Opa, quer falar alguma coisa, Henrique? Eu vi, é porque eu participei de uma aula de educação física do segundo ano que falava justamente isso, tem um vídeo lá. É todo um processo que a mulher trans tem que fazer, né? A gente tem que ficar um ano injetando os hormônios de mulheres e também tirando, né? Porque eu não lembro direito. É porque quando a pessoa faz a transição, gente, ela vai colocar o hormônio que ela tem, que ela não tem. Por exemplo, se é um homem e ele quer virar mulher, ele vai aumentar a quantidade de progesterona no corpo dele para ter características femininas. Essas aqui, ó. As características sexuais secundárias. Tranquilo? No caso da massa, eu vi essa discussão também e teria que estudar mais, porque realmente, biologicamente, o corpo do homem, ele tem mais massa muscular que da mulher. Na hora da transição... Sim, lá no vídeo, qual é o professor? É Rafael? É. Ele tem um vídeo explicando sobre isso, e no vídeo fala até da questão biológica, tem tudo lá. Eu vou ver se eu acho esse vídeo, eu falo com ele para tirar essa dúvida. Mas, lembra, professor, mas querendo ou não, quando a gente, embora que a pessoa coloque... hormônio feminino, mas quando ele pratica atividade física, o hormônio masculino dele vai crescer. Aí depende de quanto tempo ele está usando o hormônio feminino, Rodrigo, porque o que acontece? Em algumas situações você vai ter o atrofiamento do testículo. Porque na hora que ele faz a cirurgia, ele retira o testículo. Por isso que ele tem que fazer reposição hormonal direta agora de hormônio feminino para equilibrar, entendeu? Tem que ficar um tempo de repouso, né? Então o hormônio não cresce mais? Não. Inclusive, essa mulher, ela ficou impossibilitada por muito tempo de não praticar vôlei, que é o esporte que ela gosta. E ela tava falando sobre isso. Como foi difícil pra... É que assim, gente, é uma reconstrução do corpo, né? Você pega, por exemplo, o caso um homem, né, que tem toda uma estrutura biológica e você mexe tudo, né? A Tailândia, que é o campeão, né, de países de cirurgia de alteração de sexo, ele raspa os ossos do rosto para poder deixar um rosto feminino, né? É tenso. Viu? Entendeu? Então, ó, aqui no caso das mulheres, né, você vê aumento de seio e tudo. Então, isso ocorre pela liberação de hormônios sexuais, certo? A testosterona e a progesterona. Tranquilo? Então, após a liberação desses hormônios, vocês têm essa passagem da infância para a puberdade, né? Sim, só falando que no vídeo também mostrou um exemplo de um jogador trans que ele fica impossibilitado de jogar no time masculino, ele só joga no feminino e até hoje ele luta para conseguir jogar no masculino. É porque ele dá fica... Que é uma coisa, entra naquilo que eu falei da construção social, né? A questão dos trans, né? Eu participei de uma formação sobre essa questão de identidade de gênero, e muitas pessoas que fazem a transição, elas acabam caindo na prostituição devido a não conseguir ficar na escola, né? Pela questão do bullying, né? É verdade, né? Começa a calva, né? Ó, lembra aí da equidise dos artrópodes, né? Existe um hormônio também responsável por isso, né? É que a equidizona, né? Que é o hormônio que é liberado para que eles façam essa muda, né, deles, né? Tranquilo? Mas isso aí dava um tema bom, viu, essas discussões sobre isso, né? Ó, largados e pelados, ó, o cara no final do processo, viu, ó, ele queimou todo o gordura e todo o açúcar, né, e já estava queimando proteína.
Então aí é o limite, o corpo começa a dar tilt, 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 se bobear, por isso que o máximo, gente, é 21 dias, se passar de 21 dias, né, já começa a ter dano no corpo. E olha que às vezes com 21 dias ele já tem dano no corpo já. Ah, pronto, acabou. Gente, vamos fazer o que nós podemos ver da atividade. Lembrando que a próxima semana, ó, eu tenho que fazer duas avaliações. Já tenho que deixar uma avaliação para a próxima semana. Ah, outra coisa, eu coloquei sites com material de apoio, viu? Para vocês consultarem, falando sobre lipídio e carboidrato. Então, a próxima semana eu já preciso deixar atividade. Então, posso deixar atividade, duas atividades e só material de apoio para vocês lerem. Não tem aquelas três atividades, né? Aí tem, já tem o material de apoio. Então, essas já fariam os 40 pontos? Né? Não, eu vou deixar. Vou fazer o mesmo esquema, Henrique. Deu certo. Vou deixar uma avaliação em duas partes. Aí eu fecho a nota. 5, 5. Entendeu? E essa porque, assim, tem lá no sanduíche de força? É, porque o que acontece? Lembrando que tu fala para vocês. A nossa aula tem esse momento presencial da gente, né? Que conta dentro lá do diário da carga horária. E eu tenho que ter uma carga horária não presencial, que são essas atividades. Aqui eu preciso que vocês me enviem, são as atividades avaliativas. Tanto que eu vou ver se faço uma coisa que eu fiz na segunda, que é colocá-la separada. Entendeu? Ah, então, tipo, essa análise do rótulo dos alimentos, é... Sim, isso aí só pra gente ter como atividade não presencial. Sim, mas precisa fazer, né? Sim, porque aí eu acompanho. Essas eu não preciso de tanta pressa. Certo. Eu coloco data porque foi uma coisa que algumas pessoas pediram para colocar, porque ela até falou, ah, professor, o negócio é não colocar data, eu acabo deixando para fazer em cima da hora. É, professor. Então não conta como nota, no caso, né? Essas atividades? Não, essas são nossas horas. São nossas horas. Ah, tá. Ah, que tem lá tempo de aula, né? Então isso. Isso conta como participação. Exatamente. Porque, lembrando, gente, eu não consigo dar conta de todo o conteúdo, né? Por exemplo, tem um conteúdo que eu tenho que pensar como é que eu vou fazer com vocês, que são a parte da água e sais minerais, né? Que aí eu tenho que colocar com alguma atividade de pesquisa, alguma coisa assim para vocês. Então, eu posso fazer o seguinte, eu posso deixar para a próxima semana já a primeira avaliação, a primeira parte da avaliação, que a gente só tem 4 semanas, viu, para agora, viu? Entendendo? É porque, aí eu deixo a primeira parte da avaliação com 5 perguntas, sempre vai ser... Com 5 perguntas. É porque, tipo, quando aumentou a matéria, entrou mais 2 horários de um. Aí, eu vi que já tinha 3 atividades, eu já fiquei, vixe, e já tem uma geografia também. É, esse que é o tenso, desse coisa, porque assim, como eu disse pra vocês, a gente já acaba a biologia agora, a gente tem 7 semanas e eu acabo com vocês. Aí, quando eu vi que tinha essas 3 atividades, mas por isso que a gente pode conversar. Eu posso deixar, por exemplo, eu posso deixar material de apoio, um texto, uma coisa que vocês consigam fazer e um questionário desse. Dá pra gente negociar tranquilo. O que eu tenho que ter, eu tenho que ter 2 notas agora para fechar a terceira nota. Ó. A gente já tá na terceira nota da gente. Sim, já teve a. São 4, né? São 4 notas. A gente já fez as 2 primeiras, ó. A gente tá no terceiro bimestre, gente. Vocês acreditam nisso? Massa, vamos ver. Então, assim, aí vocês entendem que fica corrido tanto para vocês quanto para mim, né? Então, quer dizer que se a gente errar muito nessas atividades de apoio, tipo, prejudica a nota? Não, o que que essas atividades de apoio? Se vocês olharem bem, as questões que eu estou colocando nas avaliações, eu estou retirando dessas atividades de apoio. Ah, tá. Eu estou fazendo pelas atividades, Isamara. Tá certo? Tá entendendo? Aí eu uso isso daí como vocês acabam estudando antes, que vocês já viram o conteúdo, e na hora que vocês vão responder, vocês vão, aquilo ali eu vi lá atrás. Tranquilo? Eu peço desculpa, gente, mas realmente esse negócio para vocês ficou tenso, né? E olha que a quantidade de matéria de vocês é tranquila. A outra turma, eles estão, o segundo ano, estão comendo um moído, viu?
Porque eu tenho que dar uma quantidade enorme de informações, assim, ó, na metralhadura, assim, até tenso demais, viu? É, eu tô, conheço pessoas que estão no segundo ano e, tipo, eu ainda acho que fica meio corrido pra gente, mas as atividades do segundo ano são, tem aula todo dia e ainda são muito grandes, eu tava vendo. São. E a quantidade de conteúdo, porque geralmente vocês vão passar isso no segundo ano. Geralmente, segundo ano, que seria Biologia 2, ela envolve os dois anos de ensino médio. A gente está vendo só o primeiro ano esse ano de Biologia, só o primeiro. Quem está pagando Biologia 2 vai ver o segundo e o terceiro ano ao mesmo tempo. Então, assim, é, bom. É muita coisa para um ano. Quer dizer, para um ano já é muita coisa, né? 14 semanas... É daqui para lá é presencial já. Amém, né? Vamos ver. Certo? Então, vamos lá, porque como eu faço, qual a sugestão de vocês para a próxima semana? Eu coloco uma atividade e um material de apoio para vocês lerem, ficaria tranquilo para vocês? Sim, sim. E a prova, né? Eu tenho que colocar a prova para a próxima semana já, senão não dá tempo. Sim, sim. Pronto. E os vídeos, gente, é exatamente para dar material de subsídio de apoio também, por isso que eu coloco algumas atividades, algumas questões dos vídeos na avaliação, certo? Como falei, infelizmente a gente tem que cobrar essas horas não presenciais de vocês, tranquilo? Então eu vou dar uma maneirada na próxima semana, vou colocar mais material de apoio de consulta e pouco para vocês responderem, tranquilo? Tranquilo. Pronto, deixa eu encerrar aqui. Não quero enlouquecer vocês não, né? Quero estar com vocês próximo semestre, né? Próximo ano, né? Nem sei, que vai ser uma loucura isso daí.